Vai lá. Inveja. Preconceito, arrependimento, pena, incapacidade, rejeição, esquecimento, tristeza, degradação, descompromisso, desgraça, desespero, desordem, descompromisso, desgraça, desorientação. Moral, depressão, sofrimento. Depressão, sofrimento. Desespero, desordem, desorientado, destituído. Destituído. Preconceito, arrependimento, pena, incapacidade. Depressão. Preconceito, arrependimento, pena, incapacidade. Porra, véi, tudo paloso, véi. Hollister. Nike, calça de grife, cara. Obrigado, meu Deus, obrigado. Massa. Obrigado, muito massa Deus, isso, obrigado. Cara. Todo paloso, velho. Boa. Meu sonho sempre obrigado, foi ser assim, Deus. Velho. Obrigado. Boa, velho. Que ideia é essa? Não consigo me mexer. Caico, bora! Não, não vou sair daqui. Não vou colocar. Bora pra onde? Não sei quem é você.